Tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no meu canal, eu estou muito, muito, mas extremamente feliz. Vocês não imaginam. Querem saber por que eu estou assim extremamente feliz? Posso falar para vocês. Uma, porque eu estou fazendo propaganda agora das lentes de contato, vou mostrar aqui mais próxima, da Lolly Story Cosplay. Olha, são lindas, são mais escuras, mas é um azul lindo. Então, estou mostrando aqui, ó, para vocês ficarem sabendo. E a Hess Haver também, empresa de cabelos também, que tem patrocinado bastante. E a gente sempre vai estar falando deles aí para vocês estarem vendo, sabendo como que funciona, como que é o trabalho deles. Bom, eu tô aqui hoje para falar para vocês especialmente sobre que nós conseguimos, gente. Tô tão feliz que eu tô até sem palavras para falar aqui no canal, sabia? Nós conseguimos chegar a 600 inscritos no meu canal. Uhul! Eu tenho mais é que gritar, porque assim, além de estar festejando pela Copa, a gente também tem que estar festejando pela alegria de que é proporcionado a gente pelo canal, pelas pessoas que fazem parte do meu canal, que estão comigo, me acompanhando, me seguindo, me dando força. Eu recebo palavras de amizade, palavras de carinho, palavras de conforto, palavras que falam assim: siga em frente, vá em frente, que você só tem a vencer, que você tem futuro. Então, assim, eu tô seguindo em frente, gente. Eu tô seguindo a minha força de vontade, a minha inspiração. Não tô deixando de gravar um vídeo para vocês. Eu sempre tô bolando coisas novas e diferentes para que vocês possam estar me seguindo, tá vendo comigo, junto comigo, as coisas, as novidades. E também não esquecendo você, patrocinador, que tem me assistido. Ah, fico feliz também se você me mandar alguma coisa. Na inscrição aqui embaixo, eu sempre deixo meu endereço para aquelas pessoas que quiserem, que são patrocinadores e que quiserem me mandar patrocínios para que eu possa fazer propaganda para vocês. Vai ser muito legal, vai ser muito divertido para mim também. Além de ser um trabalho, é uma diversão. Porque eu vou estar divulgando para você, vou estar falando sobre o seu produto e vou estar também muito feliz de estar falando com vocês aqui e mostrando para muita gente o que é o produto que você tem para me mandar, para me fornecer. Então, assim, eu estou aberto para poder estar recebendo as novidades que você, patrocinador, também está vendo o vídeo, possa estar enviando para mim. Eu estou muito grato, estou muito feliz de estar hoje aqui comemorando 600 inscritos. É isso que eu queria falar para vocês, para que esse vídeo não prolongue tanto. E a alegria é imensa de estar aqui com vocês, que eu já até divulguei já as lentes e falei que ia mostrar e cumprir, né? Em mostrar para vocês. E muito obrigado mesmo de todo o meu coração por vocês estarem aqui fazendo parte de mim, da minha família, crescendo junto comigo, viu, gente? Só tenho mesmo a agradecer. Logo vou estar fazendo mais vídeos. Se você tiver algum comentário, alguma coisa para falar sobre algum tipo de vídeo que você queira que eu faça, fala pra mim que eu faço o vídeo. Eu gravo, vou divulgando, vou falando sobre o vídeo para vocês, de uma forma que vocês possam sempre estar vendo o meu canal e se divertindo com essa situação que eu possa estar fazendo para vocês e divulgando, tá, gente? Deixa eu mostrar aqui que eu não tô pelada, eu tô com uma regatinha, para que as pessoas não pensem assim: nossa, fez o vídeo peladinho! Não, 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 não fiz, não. Eu tô usando uma regata, então, assim, como o cabelo cobriu, eu tive que mostrar para vocês que eu tô vestido. Porque às vezes as pessoas pensam assim: tá peladinho, né? Não, não faço isso, não, tá, gente? Eu zelo muito pela imagem, que é muito importante pra gente. Tá bom? Então, obrigado mesmo de coração. Vamos chegar a 1.000, vamos chegar a 2.000. Eu pretendo chegar a 4.000 inscritos. E eu tenho certeza que eu vou vencer, porque eu não estou sozinho nesta luta, nesta batalha. Você que curte as minhas redes sociais, às vezes eu posto algumas coisas que estão, por exemplo, no meu Facebook, e algumas pessoas não gostam. E hoje eu recebi um comentário, né? E esse comentário falava assim: olha, gosto muito de você, admiro o seu trabalho. Mas tem um porém, eu sou muito fraco, muito fraca. Muito fraca para poder estar vendo os vídeos que você está postando. Gente, existe uma coisa chamada liberdade de expressão. Isso não serve só para essa pessoa, isso serve para todas as outras pessoas. Porque também vou falar aqui de uma coisa que aconteceu com um primo meu, família, hein? Tudo que eu postava, antigamente eu não tinha o um canal, tudo que eu postava no Face, meu primo ia lá e falava assim: nossa, mas está aparecendo de novo no Face? De novo, outra vez, outra vez, outra vez. Eu me irritei porque eu não queria ser grosso. A gente tenta ser uma pessoa
vulnerável, né, assim, tão maleável. Aí eu virei para ele e escrevi: olha, se você não tá gostando, tem o livre-arbítrio de você gostar ou não, de ficar no meu Facebook ou não. Aí hoje aconteceu de eu postar assim, que eu sou super contra maltratos animais. E eu tenho visto muito que através da Coreia tem o Festival de Carne do Cão, que isso é um outro vídeo que eu vou estar fazendo também, falando pra vocês, de carne de cachorro, que vai até dia 30 agora. Então, até lá, muita gente, muito cachorro vai morrer, e gato também. Isso é muito triste, porque o jeito que eles surram, que eles maltratam os animais, é muito doentio, é muito estúpido, e eu não gosto de ver aquilo. Então, quando aparece no meu Face, eu publico novamente, porque é para as pessoas verem a petição que tem, para que as pessoas lutem contra, para que um dia esse pessoal se conscientize que não deve maltratar os animais. Porque assim, se fosse só comer os animais, tudo bem. Porque a gente come vaca, a gente come galinha, come outros animais. Gente, eu sou contra qualquer tipo de animal ser comido. Mas assim, o jeito em que a Coreia, Hong Kong e outros lugares, assim, outros países fazem com os cachorros é horrível. Eles dão pauladas na cabeça. E então, eu mostrei esse vídeo no meu Face e uma pessoa não gostou. Falou que é muito fraca, que não tem mais idade pra isso. Eu pedi pra ela continuar seguindo, mas usar assim, que isso é de bom senso pra qualquer pessoa, gente. Segue no Face ou em qualquer lugar. Se você não gosta de ver a publicação, passa em frente. Não fica com a publicação, siga em frente. Passa o rolamento do seu computador ou do seu telefone, do seu smartphone, sei lá o que, que você tá usando. Segue adiante e não curte, não dá like, não segue, não olha, não assiste. Se você não pode com as cenas, então não veja. Mas assim, tá lá para que as pessoas se conscientizem que existe uma petição contra os maus tratos animais. Bom, acredito que eu não vou poder mais fazer esse vídeo falando, que eu já falei bastante sobre maus tratos animais. E eu sei que esse maltrato vai até dia 30 agora deste mês, e uma vez por ano isso acontece nessas cidades que eu já falei. Isso é muito triste, me entristece muito, mas eu não tô aqui pra falar disso, eu tô aqui pra falar dos 600 inscritos no meu canal. Ó, de coração, tô muito feliz de estar com vocês, de estar fazendo o trabalho que eu tô fazendo, de estar crescendo cada vez mais no meu canal, de estar feliz, divulgando, sendo feliz cada dia por vocês estarem fazendo parte da minha família, e eu vou divulgar sempre, vou ficar feliz sempre, porque vocês é quem fazem isso comigo, vocês fazem por onde eu crescer. Obrigado. E senhores patrocinadores, tá aberto aqui nas inscrições dos vídeos, tem o meu endereço para quem quiser me mandar algum tipo de material para que eu possa divulgar. Seja maquiagem, seja perfume, seja roupa, seja o que for, eu vou estar divulgando para vocês, tá bom? Então, beijo no coração de vocês, até o próximo vídeo, não esquece de dar um joinha, compartilhar nas suas redes sociais. Não se esqueça de inscrever no meu canal, ser mais um inscrito. E vamos crescendo, turma linda, família do meu coração!